E hoje eu estou aqui para fazer duas coisas. Primeiro, é agradecer a todos vocês por estarem sempre aqui comigo no meu canal. Estamos chegando ao rumo de 7 mil inscritos, graças a Deus. E a vocês que sempre estão aqui assistindo meus vídeos, comentando. Gente, muito obrigado, que Deus possa abençoar sempre vocês. E a segunda coisa, é claro, é o vídeo de hoje, gente, que eu vou ensinar vocês a fazerem uma lembrancinha muito fácil para o seu chá de cozinha ou chá de panela utilizando esponja de lavar louça, gente. Se eu fosse vocês, assistiria o vídeo até o final, porque essa lembrancinha é muito fácil de fazer e vocês com certeza vão gostar. Gente, deixe seu like aqui embaixo, não esqueça de se inscrever no canal e vem comigo! Vai pegar uma esponja de lavar louça e vai cortar ela no meio. Aí vai ficar duas partes, tá vendo? Aí você vai cortar essa outra parte no meio também. Uma esponja você vai fazer em 4 pedacinhos. Aí você vai pegar um ímã de geladeira. Esses ímãs que a gente ganha de gás, você corta ele do tamanho da esponja. Tem que ser um pouquinho menor, tá, gente? Bem pouquinho pra colar ali atrás. Aí você passa a cola, eu tô utilizando essa cola aí, mas vocês podem utilizar a cola quente também, que dá super certo, tá, gente? Aí cola aí na parte de trás. Aí agora você vai pegar um saquinho transparente que você compra em casa de doce ou qualquer outro lugar onde vende coisa de festa e você coloca ela dentro. A esponjazinha. Gente, essa lembrancinha é muito fácil de fazer, gente. E vai agora pegar uma fita, qualquer fita. Eu tô usando essa fita aí. E você pode pegar fita de cetim também, que também fica bonitinho. Amarra ele aí na ponta. Se quiser fazer um laço também, né? Pode ser. Eu só vou amarrar e vou puxar as pontinhas pra ela poder enrolar. E tá aí, gente, a lembrancinha. Eu não falei pra vocês que era muito fácil de fazer? Se vocês gostaram, deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe em suas redes sociais, comenta aqui embaixo que vocês gostaram. Fiquem com Deus, beijoca, tchau, tchau!